música do poeta, a lâmina do guerreiro. Viva no presente. Olhe para o futuro. First Blood. Qualquer um pode usar. Um aliado foi eliminado. Todos são todos deles. Os dragões se reúnem. O mundo se calma. Um aliado foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Mas a honra requer provação. Eles nunca se cansam de. Você eliminou um mundo. Killing spree eliminado. Realidade e ilusão. Um inimigo foi eliminado. Você foi eliminado. A morte é palpável demais para me impedir. Uma luta em. Aqueles que sucumbiriam antes de se adaptar irão morrer. Vago sozinho, mas luto pelos outros. Sem sonhos, brutalidade. Sonhos sem verdade, ilusão. Inimigo enfurecido. Double kill, inimigo. Neutralizado. Eu vá. Se desafiarem os dragões, não fugirão da minha espada.
bênção de um dragão é privilégio e responsabilidade. Dragões se arrependerá de seus atos e palavras. Um aliado foi eliminado. Meus inimigos acreditam somente na força. Não sei se meus inimigos sabem usar espadas, mas eu sou especialista. Acredite, foi melhor assim. Foi eliminado.
neutralizado. Este. Devia reconhecer seu filho. Um aliado foi eliminado. Recuar é estratégico. Correr, não. Covardes nunca saberão como é a verdade. Sem errar! Inimigo. E nem inventa de voltar. O aliado foi eliminado. O que ela foi e o que será. Poucas merecem a bênção. Sua equipe destruiu uma torre. Perde da vida.
Se a verdade dói, a mentira é assim. Os dragões se reúnem. Retornarei com os ventos da justiça. Enfurecido. Os dragões não deixarão. Um aliado foi eliminado. Double kill. A bênção de dois dragões. Quantos mortais? Equipe destruiu uma torre. Thank you.
material e o imaterial. Você eliminou um inimigo. Viva no presente. Olhe para o we'll be right back.
coisas criadas depois. Equipe destruiu uma torre. Eu vago. Meus inimigos fogem. Sua equipe destruiu uma torre. Sua equipe destruiu um inibidor. Vilões que desafiarem os dragões não fugirão da minha espada. Aliado foi eliminado. Você foi eliminado. Sua equipe destruiu o mundo. Os dragões não serão contestados. Sua equipe destruiu um inibidor. Sua equipe destruiu um inibidor. Um inimigo foi eliminado. O invocador saiu do jogo.